Acabamos de ter sempre a sua live mensal para anunciar as novidades do mês e até outras informações que podem afetar meses próximos. Eu faço sempre o vídeo das notas de lançamento, só que fica meio perdido no meio de tanta novidade. Portanto, o melhor para fazer é juntar as duas informações e ter um vídeo completo com a live da Kabam e outras informações importantes vindas das notas de lançamento. Portanto, os capítulos todos que vão ver aqui à volta deste vídeo serão o mensal e o secundário, não o guia do secundário, que isso tem o seu próprio vídeo dedicado que sairá também nos próximos dias. Depois falar do mercenário e Tigresa Branca com algo novo também na minha explicação, as mudanças para os campeões também em janeiro, que foi a Dani Moonstar e uma ligeira mudança com a Lady Deathstrike, e depois também correções de bugs das notas de lançamento, a escolha dos recrutadores de 2024 com ótimos nomes e um claro vencedor, e mais detalhes sobre as invasões de aliança. Portanto, vamos começar com o mensal. Ali temos a história, e apenas a parte que eu vou estar aqui a realçar, além de imagem muito bonita, é que em termos de história, parece que Hell's Kitchen, que tinha sido destruída com a escada dos Galactus, voltou a ser reconstruída com a Árvore do Mundo, que foi literalmente plantada com sucesso no evento que tivemos o Vox e a Photon. Podem contar com o diálogo no meu canal Extras da Mystic-K, onde tem sempre eu ali agora a passar o diálogo que não encaixava tão bem com este canal. Depois do secundário temos aqui o Deadpool e companhia a escaparem de uma paliçada de segurança máxima. Foi interessante eu procurar por essa palavra porque eu não conhecia nem português nem inglês, mas pronto. E será os campeões da fortuna em becos e ruas meio estreitas e tudo mais, que faz sentido já sabendo a estrutura do secundário, mas novamente haverá vídeo dedicado a explicar e a mostrar todas as recompensas. Depois disso é que temos que falar sobre os dois novos campeões. Em termos de documento, eu apenas coloquei aqui o que a Kabam postou no Twitter, na altura ainda antes da live, que foi para construir então algum hype para os dois personagens. Portanto, eu coloquei aqui em links do YouTube, só para ser mais fácil de aceder, os dois momentos, que foi o festejo em separado e depois os especiais de cada personagem. Só que o Mike tem sempre então o seu próprio deep dive e acabamos na live que faz então de cada mês, tem sempre o momento de resumo do personagem a ser mostrado na live. Por isso, eu perguntei ao Karate Mike e ele deixou-me fazer uma tradução desse momento. Portanto, em vez de estar aqui a explicar as habilidades todas, vamos então ver a gameplay do Deep Dive, mas comigo a comentar. Para começar, sangra o oponente com os teus golpes para construir a crueldade. Isto acontece através do bloqueio, por isso não tenhas medo se ficarem defensivos. Quando passares uma barra de poder, vais ganhar uma passiva de instinto assassino, que te dá uma abertura fácil para esquivar no teu caminho para o especial 3. Quando construíres poder suficiente, faz o oponente usar um especial e a seguir ativa a tua esquiva para desativar o especial 3 e poderás usar imediatamente o especial 2. Se quiseres, toque e segura o bloqueio para abrandar o tempo e larga no momento certo para começar a construir a passiva de discado. A partir daí, avança logo para o oponente atordoado e lança o especial 1 para aproveitar a fúria e vulnerabilidade de sangramento. E se o oponente ainda não caiu, apenas repete até eles caírem. Agora, em cima dos críticos garantidos, lembra-te, o mercenário não pode errar. E às vezes, tu vais querer a fúria passiva ainda antes do especial 2. Por isso, especialmente se o oponente é imune a sangramento, pode esquivar logo abaixo de duas barras e usar o especial 1 para aceder aos grandes números amarelos mais rapidamente. E ei, se o teu mercenário está duplicado, ele ganha até 50% de chance de purificar metade das suas debilitações no golpe do seu pesado, fazendo dele um grande candidato para usar as proficiências de coice para aumentar os seus críticos garantidos ainda mais. Pequenas coisas que não estavam no deep dive em si mostrado, mas depois estava na parte de conversa que o Mike enviou para o Jax. Tínhamos aqui estes três pontos principais que eu acho que é importante também realçar, que é: ele cancela esquivas depois do especial, ele tem pseudo-imunidade a ferrões poderosos ao duplicar, e é uma dupla ameaça de defesa a competir
com o Massacre, que é o Onslaught, e o Maestro. Portanto, será que vamos ter aqui um novo deus da classe de habilidade com esta dupla ameaça? Teremos que ver. Na parte que temos agora do Deep Dive, apenas mostra mais a parte do ataque. Temos pelo menos a ideia da esquiva e os especiais serem bem complicados de fazer destreza, se sequer for possível fazer. Mas a seguir, temos também aqui a Tigresa Branca. E semelhante ao Mercenário, temos apenas aqui no documento estes dois momentos que a Kabam partilhou no Twitter ainda antes da live da Kabam, mas faremos o mesmo com a gameplay do Karate Mike, mas comigo a comentar por cima. Para começar, atinge o oponente para construir o teu poder. Executar uma corrida dá uma precisão passiva para satisfazer o desejo pelos números amarelos. E quando estiveres logo abaixo das duas barras de poder, lança o teu especial 1 para roubar o poder do oponente e ganhar as tuas primeiras fúrias. Podes usar outro especial 1 para acumular ainda mais e reiniciar a tua passiva de roubo de poder. Lembra-te que tens 20% de chance para o bónus no oponente de purificar qualquer debilitação de dano recebida. Por isso, não te preocupes e constrói até ao especial 2 para colocar um sangramento suculento que rouba a regeneração do oponente. E se necessário, podes o usar novamente, já que acabaste de roubar todo aquele poder. E se o oponente está quase a ser feito, continua o assalto até cair abaixo de 15% da saúde máxima. E depois, usa o teu bónus de ganho de poder para terminar com um especial 2 ou aquele satisfatório especial 3 final. Agora, numa luta mais curta, se possível, não te preocupes com o poder do oponente e foca-te em usares o especial 1 repetidamente para aumentar as tuas fúrias e roubar todo o poder a cada outro especial. E quando estás no alcance daquele ataque final, prepara-te a usar o ganho de poder para entregar aquele esmagador especial 2 final. E semelhante ao Mercenário, temos aqui também estes 3 pontos de conversa após a gameplay, que é: ela só pode usar o especial 3 se tiver a se curar ou mesmo a usar o pesado, ou seja, tendo em conta que é uma campeã mística que até rouba poder, como vocês viram com a gameplay, ela tem grande ganho de poder e temos tido vários campeões que têm formas de conseguir usar o seu poder de forma a não usar só de ser especial quando constrói imenso poder. Por exemplo, a Kushala não é uma mecânica nesse sentido, mas o seu poder constrói quando o bónus ativa, portanto é muito mais fácil controlar. Temos a Purgatório que gasta o poder, o Kindred que gasta o poder, e temos o Formiga do Futuro que gasta o poder também. E até vimos ainda um mercenário que pode desativar é o especial mais acima e poder usar, por exemplo, o especial 2, tendo 3 barras. A Tigresa Branca também aqui terá algo semelhante. Ela será o pesadelo do Gore Defensor e tem potencial para lutas longas. Não mostra aqui nada na gameplay, apenas especifica, por exemplo, que o DC especial tem mais fúrias, que podem ser se calhar mais potentes, e ela ser então boa para algumas lutas mais longas. E ao duplicar tem elementos que podem surpreender na defesa. Teremos que ver exatamente o que é isso, porque o que parece ser é, por exemplo, ali o ganho de poder ou algo do género, mas teremos que ver exatamente o que é que ela ganha ao duplicar. Agora o que temos é que ir buscar é nas notas de lançamento as mudanças aos campeões que já estão no torneio. Como eu disse, era a Dani Moonstar e a Lady Deathstrike. Aqui na Dani Moonstar, por exemplo, não temos detalhes em termos de números, mas a atualização vem já para a semana, portanto não é preciso esperar muito. Mas a ideia é: as debilitações de neurochoques agora são aplicadas na ativação dos especiais contra campeões de habilidade em vez de no último golpe. Isto basicamente é para ela ser realmente boa contra o Nick Fury, porque ela por um lado era demasiado boa, mas por ser demasiado boa com dano era demasiado má com a utilidade. Que é, a ideia com ela é que campeões de habilidade não podem estar a curar. Portanto, a ideia com ela é: a debilitação é purificada pela primeira vida do Nick Fury a terminar, passa a passiva fica, impede a cura da segunda vida do Nick Fury e depois ele acaba por cair com o dano do neurochoque e porque não houve cura nenhuma. Só que o dano do segundo especial dela era tão forte que o próprio golpe do especial matava a primeira vida, ainda antes que o neurochoque ficasse no Nick Fury e que houvesse esse impedir da cura dela. Portanto, isto ajuda ao que semelhante ao que o Jaqueta Amarela faz contra místicos, que é ativar as debilitações mal o especial começa, e assim, mesmo se o especial tiver demasiado dano, está a ser bom contra o Nick Fury. E a segunda parte é aumentar a duração da lentidão passiva do primeiro especial. Um pouco de utilidade que ela também tem, que teremos que ver exatamente
quanto é que é o valor, já que este sim depende de saber qual é que é o valor desta lentidão melhorada. Com a Lady Deathstrike é muito simples, nem é na própria personagem, é numa sinergia que ela tinha para o Sentinela, não é uma sinergia dela para ela própria, que no Sentinela ele antes desta alteração tinha uma cobardia de 95% de potência sem limite acumular, que basicamente está associada a eu colocar um bloqueio de cura, que é no primeiro especial, e depois também a própria sinergia aumenta a duração. E a ideia era, usávamos o primeiro especial, punhamos a cobardia, podia acumular várias vezes e é de 95% de potência. O Sentinela não é nada de especial e pelo menos assim seria um tanque, mas é muito forte. Portanto, vai passar a ser apenas de acumular uma vez e de 50% de potência. Portanto, nem sei se alguém usou esta sinergia antes de saber desta alteração, porque mesmo assim o Sentinela não é um campeão que se vê no ataque, mas homens acho que é mais balanceado assim, faz sentido. E só fazia dele um tanque, não era, por exemplo, uma ajuda para o ataque no geral. Depois temos aqui as correções também de bugs vindas das notas de lançamento, mas eu vou deixar aqui a listagem toda e vou focar no que eu coloquei na grid. Por exemplo, partes específicas do mapa tapavam a luta em alguns dispositivos. O mais comum era, na Torre dos Vingadores, as letras a taparem o ecrã. Ou seja, por exemplo, para fazer destreza de um especial corria mal. Não me chegou a ser super comum, mas como acontecer uma vez quando eu estava a testar uma luta contra o Onslaught, acho que no servidor da Kabam. Mas sei que muitas pessoas têm grandes problemas com isto no mapa dos Vingadores, mas acho que há mais alguns casos. Outra, a IA, que é a inteligência artificial, estava a ser menos agressiva em certas instâncias, como o Wolverine Arma X durante a raiva descontrolada. Eu assumo que seja também o mesmo para o Terrax, onde basicamente eles ficam mesmo agressivos, não deviam segurar o bloqueio, não deviam recuar, e o Wolverine com a raiva e o Terrax com o campo de pedras estavam a fazer coisas defensivas quando não deviam. Espero que isto também seja um passo semelhante ao que já foi então de ser um sistema agora mais consistente, que acabamos pode rever a gameplay e refazer os passos exatamente igual, seja um dos primeiros passos para corrigir a IA do jogo. O terceiro ponto que eu quero focar é a forma como a Shuri e o Máquina de Combate tinham anti-esquiva usava incorretamente a redução de precisão da habilidade. Isto foi algo que eu reparei há uns tempos atrás, porque a Shuri tem algo que é, os especiais dela não podem se esquivar, mas se a Domino esquivasse o primeiro golpe do especial e o golpe do especial nunca conectasse com ela, ela podia não levar com o especial e esquivar até depois nos golpes seguintes. Ou seja, o golpe precisava conectar primeiro e a Domino podia fazer falhar o anti-esquiva. Portanto, eu assumo que seja com isso. E o último ponto, eu até vou colocar aqui mesmo a tradução direta do post, que é, lembrando Nick Fury que o seu LMD não se importa com reduções de precisão de habilidade. Porque depois da atualização de dezembro, havia momentos em que a segunda vida do Nick podia ser reduzida pelas precisões de habilidade. Ou seja, por exemplo, a neurotoxina do arcanjo nem sequer se precisava preocupar com a segunda vida. Porque o Nick Fury costuma ser mesmo imune a reduzir a habilidade de se ativar, e também consegue purificar as debilitações e passivas que estão nele. E não estava a acontecer às vezes. Portanto, é uma correção aqui também, mas tem aqui a lista completa se quiserem ler tudo. Agora, algo muito, muito importante, que é a votação de 2024, Summoner's Choice, onde temos campeões em que o tema é vilão. Só que já há um nome que, para quem já viu não só a minha live, ou já viu na aba comunidade, ou já viu no Twitter, ou outros criadores, já sabe do possível vencedor garantido. Eu acho que é muito complicado esse personagem não vencer, mas vamos passar por todos. Eu coloquei aqui não só a imagem que estava na live, mas com a descrição traduzida. Portanto, a primeira personagem foi a Shethra, uma vilã dos Aranhas. Uma mulher consumida por mais ódio e raiva que qualquer mero mortal podia aguentar. Ela foi transformada por essa escuridão e tomou a forma ameaçadora de uma vespa aranha. Isto é uma história recente dos Aranhas, acho que é o Edge of Spider-Verse, onde ela basicamente pode corromper os Aranhas e formar o seu próprio enxame de aranhas. Mas está, vespa aranha, e para mim o design dela é incrível. Não só temos aqui as asas, com basicamente aqui a textura, faz muito lembrar a origem do Formiga do Futuro, ou seja, mesmo não tanto focar na textura, mas focar no uso da cor. Ou seja, por exemplo, o fato do Formiga era todo preto com elementos vermelhos principalmente, e aqui a Shethra é preta e depois onde há alguma parte luz
é azul, mas pouca textura nesse sentido. Eu acho que ficaria muito bom ver então o design dela em termos de habilidades, em termos de aspecto no jogo. A segunda personagem é a Beetle, não o Beetle, porque se formos ali à história é a.k.a. Janice Lincoln, a fundadora da empresa criminal conhecida como o Sindicato. Este vilão representa muito perigo em alto voo e alta velocidade, porque ela é a filha do Tombstone, não é o Beetle original. Ou seja, eu acho que tem mais personalidade e por isso é que se calhar acabamos pegou mais nisso, porque o Beetle há algo que é mais robótico, entre aspas. Ou seja, não é tão conhecida a pessoa dentro de lá do fato. Enquanto a Beetle tem muito mais personalidade, tem parte de ser anti-heroína, ser vilão um bocadinho. Portanto, é um pouco mais divertida se calhar de acabar de pegar e também ter aqui animações mais dinâmicas. Por isso eu assumo que seja isso que eu vou acabar a escolher ela e não ele. A seguir, temos o que vai vencer. Tipo, eu não acho que é possível eu perder. Eu não devia estar aqui porque eu devia ser garantido no jogo. Porque teremos o Bob como voto deste ano. Um verdadeiro peso pesado e membro dos antagonistas da Irmandade dos Mutantes. Não se metam com este grande valentão. Eu não acho mesmo que há forma de eu perder. Ele possivelmente será então um tanque, mas com elementos também de ataque. Algo que se calhar de guardar parte do dano e devolver para o oponente, porque se é simplesmente de retaliar, temos já o Rei do Crime, que tem o seu insuperável. E claro que ele tem purificar, mas não tanto pegar se calhar nessas ideias, pegar mais na ideia de se calhar guardar parte do dano e devolver, ou pegar nesta ideia de ser tipo homem coisa, onde críticos não fazem muito dano porque ele não tem muita armadura para remover e tem mesmo ele em si ser super resistente. Podem misturar um bocadinho de Rei do Crime com o Homem Coisa nesse sentido, se calhar, mas teremos que ver na altura. Só que mesmo sem saber o kit, ele vai vencer. A seguir temos a Shriek, uma personagem bastante interessante e com poderes sonoros, que eu acho que me dá uma grande vantagem para ela possivelmente ter o meu voto. Carnificina segue esta mutante geradora de feixes sónicos de forma literal e figurativa. Ela tem uma voz que pode estilhaçar os corpos e mentes dos seus inimigos. Ou seja, ela é do cult do Carnificina. Ou seja, do culto. E eu acho que em termos de design também é bastante bom. É mutante, novamente, semelhante ao Bob. Mas ela é mais mesmo vilanesca em termos de culto e um design sonoro. Seria muito fixe estar no jogo. Portanto, possivelmente ela terá o meu voto. E mais está, a Carnificina está ligado às aranhas, mas também está ligado aos simbiontes. Continuando aqui o tema dos vilões, temos o Swarm. Ou seja, um personagem também que continua um pseudo-tema dos insetos. Que é um apicultor de abelhas assassinas que se tornou na colmeia em si. Este cientista imoral tornou-se uma tempestade senciente de ferrões sinistros. Ou seja, ele basicamente é um esqueleto que à volta tem as suas abelhas. E em termos de design, eu acho que é muito bom agora que acabamos, já fez o Homem-Areia, já fez esta ideia de haver várias partículas ao mesmo tempo no mapa, sem travar tanto o jogo. Portanto, ter um personagem que é constituído por vários mini personagens, tendo já o Kindred, que também tem vários insetos que ele projeta, tendo as próprias mecânicas do Kindred com infecção, eu acho que pode ser bastante bom também o design e as habilidades que ele pode ter no jogo. Se não fosse outros personagens, eu podia ter também o meu voto, porque eu acho que seria muito fixe ver ele no jogo. A seguir, outra personagem que se calhar fosse outro voto tinha uma possível vitória aqui, é a Viper, ou a.k.a. Madame Hydra, a governante, líder e força constante de caos para o Wolverine. Esta assassina altamente treinada é mortífera e devastadora com qualquer arma. Ou seja, nós podíamos estar aqui a ver alguém de habilidade, mas com mais agilidade, se calhar com formas de ter veneno na classe de habilidade e ter, se calhar, veneno específico, ter algum tipo de ferida, ter algum tipo também de ataque mais explosivo. Não sei bem o que é que acabamos de poder fazer de forma criativa para as habilidades, mas eu acho que podia dar aqui umas ideias bastante boas e também se calhar ter o seu exército no desejo especial de alguma forma, teríamos que ver. Mas ela, se não fosse este voto em si à volta dela,
Ela se calhar era uma boa candidata a vencer também isto tudo. Agora, um personagem que eu não posso dizer nada porque eu não conheço, mas pelo que estavam a dizer quando isto foi anunciado, é um anti-herói que é hispânico, mas ao mesmo tempo é mais vilão, portanto, não o conheço, mas há pessoas que estão por acaso a querê-lo, que é o Black Tarantula, um homem de mistérios e possível imortalidade. Este senhor do crime super poderoso pode-se preparar para derrubar o submundo do campo de batalha. Por isso eu não posso dizer, o design é fixe, tem os colarinhos, tem os braços, tem a cor, tem a tarântula na cara, tem todo o preto do corpo dele, portanto o design é fixe, mas eu não conheço o personagem, mas tendo em conta a descrição, parece que ele é mais um lutador de força bruta, portanto acabamos pode sempre fazer coisas diferentes com esse tipo de personagem. Já vimos dezenas e dezenas de vezes, e ele seria mais um exemplo, e se calhar de habilidade, mas já vamos ali às previsões de quase com a imagem do JX. Porque a última do voto é alguém que isto eu nunca conheceria, nunca, mas pelo que me pareceu, acho que apareceu no jogo dos Guardiões da Galáxia e há pessoas que até estão a querer, mesmo por causa de ser algo interessante as animações, porque é a Ruby Thursday. Melhorada com circuitos orgânicos para derrubar qualquer um que a opor, ela já passou de gatuna, à apostadora, a candidata política, não deixando nenhuma carreira perversa inexplorada. E como podem ver pela imagem e pelo que disseram na live, ela tem uma cabeça que é literalmente aquela orbe que pode tirar, pode explodir e tem tentáculos. Portanto, em termos de animações, super fixe. Em termos do resto, eu não sei. Não conheço a personagem, mas há quem a queira e seria muito fixe. E é interessante pensar também no que estávamos aqui a falar há uns dias nos comentários, que era a ideia de personagens para o jogo. Por exemplo, podia estar no voto. Tínhamos o Chasm, que podia ser muito fixe, e aqui com o tema dos personagens até estava quase que a encaixar. Mas passámos até a Shethroa, que não é a mesma personagem, mas é desse universo dos aranhas e também mais vilã. Depois pensámos também no Shuma-Gorath, e na verdade nós temos aqui esta que tem tentáculos e tem algo cilíndrico no meio. Portanto, yay, acho eu. Mas se calhar também querem saber é a forma de votar. E acabamos também aqui disso, e é o habitual que tem sido, que é, no dia que o voto começar, temos um bilhete de voto ou um cartão de voto, mesmo ao entrar no jogo, e depois outro com objetivos solo. E há também o wildcard, que é no Twitter, a personagem que tiver mais retweets. Ou seja, por exemplo, se a pessoa que tem mais votos também é a pessoa que tem mais retweets, basta o retweet ter a prioridade e depois é os outros dois abaixo, ou neste caso outros três abaixo, que passam para a fase seguinte, com então sendo então os quatro personagens na fase 2. Em relação a datas também ficámos a saber, a primeira ronda, a segunda, a final e quando é que anunciam o vencedor, portanto temos de 19 a 22 de janeiro, de 26 a 29 de janeiro, de 2 de fevereiro a 5 e para terminar o anúncio do vencedor no dia 9, na live da Kabam habitual também, mas para o mês de fevereiro. E depois temos aqui a imagem do JX que mostra as suas previsões de classes para cada personagem. E a Shethroa é que me deixou um bocadinho atrás porque eu pensava que ela seria mais cósmica. Eu não conheço a personagem em si, sei de onde é que ela vem, sei mais ou menos os poderes, mas não conheço então a mesma personagem. Mas o design é super fixe, só que se ela for cósmica, não, eu prefiro que as outras classes tenham um bocadinho mais de atenção porque a cósmica continua a ser a classe que tem mais campeões do jogo. Portanto, acho que nesse sentido deixou um bocadinho atrás. Agora, a Ruby Thursday e a Beetle seriam tecnológicos, seria fixe. O Blob e a Shriek é mutantes. O Swarm é científico, mas depois a Viper e o Black Tarantula seriam de habilidade. Eu, por mim, eu vou mesmo na Shriek. Mutante, poderes sonoros, seria fixe. Mas eu acho mesmo impossível não ser o Blob a vencer. Portanto, é mais pensar em quem é que fica em segundo lugar, porque já tivemos várias pessoas dos votos a vir para o jogo. Tivemos o Zemo, a Danny Moonstar, o Mercenário este mês, a Tigresa Branca este mês, e depois a Sentinela também Omega, tirando claro os vencedores, que foi o Hércules, foi o Mercúrio e foi o Gladiador. Depois temos aqui mais detalhes sobre as invasões de Aliança, algo que já estava nas notas de lançamento, já fizemos dois vídeos sobre o assunto, portanto apenas aqui vai estar as informações que eu acho mais importantes e também para quem está com acesso ao documento na descrição ou no QR Code, poder pelo menos ter uma noção de como é que funciona o modo de jogo sem eu ter que estar aqui a explicar no vídeo. Portanto temos aqui as três funções, a Vanguarda, Assalto e Tático, só que aqui está na ordem ao contrário porque eu coloquei na ordem que estava nas notas de lançamento, mas depois a imagem, como eles depois disseram na live. Mas só para resumir, está aqui o infográfico que eu já mostrei duas vezes, portanto fica aqui no documento se quiserem então ver.
E depois temos aqui os nós que existem também. Outras informações importantes, quer da live, quer também para relembrar, são: este modo de jogo é feito para jogadores com uma variedade de campeões, contas bem altas e habituadas ao mapa 8, que iriam para um possível mapa 9 se existisse. Isto é algo como evolução para isso. Quem não fizer raids terá a opção dos mapas normais, que têm recompensas melhoradas agora com esta melhoria de todo o modo, portanto também não ficam a perder. A aliança tem que se dividir nos grupos de missões em grupos de 3 jogadores, e fica então aqui o jogador reserva. Cada jogador paga 180 bilhetes pela semana inteira das invasões, e estarão estes próprios bilhetes nas recompensas dos mapas fora das raids, ou seja, mapa 7, mapa 8 e assim. Só que, claro, quanto menor o mapa, menor a quantidade de bilhetes gratuitos ao fazer esses mapas. Cada jogador tem então que levar apenas um campeão, e não esquecer essa ideia de juntar as funções entre os 3 jogadores. As raids duram a quarta semana inteira e é preciso alistar-se na semana anterior. Por exemplo, agora isto vai começar no dia 15 de janeiro e é preciso alistar no dia 8 de janeiro. Só para terem aqui uma noção. E timeout igual a KO nosso. Portanto, não é, por exemplo, ficar com metade da vida ou o campeão ficar vivo na mesma. Não. A luta termina, o bot fica com a vida que vocês tiraram dele e vocês ficam com o campeão KO. Agora, se estão confusos com a tanta informação das raids, isto é o resumo que eu achei que é mais importante, que é: começam cada boss pela ordem da função. É importante fazer isso para construir as cargas. Vão construir o dano para os colegas que vocês têm. Ou seja, esta ideia de ir pela ordem da função é para ajudar todos que estão no grupo. Cada boss pede uma missão e o amplificador escolhido, com base no campeão que escolheram da tática, por exemplo, quebras de armadura, e usar, por exemplo, o Homem Ferro em quebras de armadura, ao usar o amplificador vai ajudar a completar a missão, e depois a missão faz tudo o resto. Ou seja, vocês estão a escolher o campeão que ajuda a missão e a missão constrói tudo o resto. Portanto, pode parecer muito confuso e só o início é que é um bocadinho mais de planeamento, e o resto vai literalmente com o ritmo. Não há preciso muito mesmo preocupação para construir tudo o resto e fazer os bosses seguintes. E algo que foi interessante ver na live da Kabam é que os bosses ficaram mais altos. Por exemplo, temos o Kang, temos o Thanos, temos o Maestro e temos o Ultron da Era do Ultron. Ou seja, será interessante ver aqui alguns dos bosses ainda mais altos, porque eles só mostraram aqui o Kang mais alto. Depois, algumas novidades que nós não sabíamos até agora. É possível ir por todo o grupo de combate, ou seja, todos os 10 jogadores irem só por uma das linhas, para chegar ao boss final. Mas este boss final tem nós ligações a cada final das linhas. Ou seja, fazer o Ultron sem remover esses nós de ligação será praticamente impossível. Mas também disseram que se calhar é possível que ir diretamente para o boss seja mais recompensador que se calhar os mapas. Teremos que ver exatamente se é mesmo ou não, mas não coloquei aqui mais detalhes sobre isso, porque foi o que eles disseram, foi só assim. Temos muitos mais detalhes sobre a situação dos reviveres grátis, que eu já vou explicar à frente. A Kabam vai dar bilhetes para experimentar a primeira semana sem gastar nada, será bastante fixe. E podemos recuar se nos enganarmos na linha, como acontece nas guerras, nas missões da Aliança, e isso é bastante bom. Mas os reviveres era o que eu tinha mais medo desde o lançamento de tudo isto, porque basicamente cada tentativa só pode tirar no máximo 10% de vida. Eu cheguei a fazer um gráfico na altura que estava aqui com este medo, e na live em que isto foi anunciado eu estava a tentar fazer matemática, quando eu me lembrei dessa tabela que explica muito melhor esta ideia dos reviveres. E sabendo o que a Kabam agora também nos disse, porque a Kabam vai dar 2 reviveres por dia, que ao longo da semana de raids são 14 reviveres por jogador. Eles dão 100% da saúde ao nosso campeão, tem pouco tempo no estoque, que é para não acumular muito entre, por exemplo, cada raid e depois usar nas missões da Aliança normais, não tiram espaço do inventário de outros reviveres e parecem ser só focados nas raids. É um pouco importante realçar isto, porque depois ali à frente eu tenho a dizer que foi confirmado pelo Kabam, mas os recursos de missões da Aliança podem ser usados aqui. E, pensando nesta ideia de 14 reviveres por jogador, eu tenho esta tabela atualizada com a noção que, sim, nós começamos com os campeões vivos. Portanto, se cada jogador pode tirar apenas 10% por tentativa, nós começamos o primeiro boss a haver aqui este gasto dividido pelos jogadores. Eu coloquei aqui para ser equilibrado, portanto,
o jogador A tira 20% usando reviveres e depois os 10% porque já tem o campeão que começa a luta com vida, portanto é mais uma tentativa, pode usar 3 vezes. O jogador B novamente tem o campeão vivo e usa 2 reviveres. E o jogador C tem o campeão vivo e usa 3 reviveres. Ou seja, tudo isto, derrota o boss 1, avança para o boss 2. E fazendo isto até ao boss 3, chegamos ao boss final. Temos 10 jogadores, campeões construídos e literalmente 10% a cada tentativa. Portanto, 100% não se gasta reviveres. E se fizerem tudo perfeitamente, o gasto mínimo é 9 reviveres por jogador. E acabamos. Dá 14. É bastante seguro e é bastante bom ver isso. Mas eu tenho aqui mais detalhes, que é, as primeiras lutas vão demorar um pouco mais a construir. Portanto, possivelmente, se calhar nas primeiras tentativas, talvez 3, por exemplo, nesse primeiro boss, não consigam tirar os 10% de vida. Têm 3 minutos e isso também pode limitar um bocadinho vocês conseguirem tirar esses 10% ao começar a construção. Mas tendo em conta, nós temos 9 reviveres de gasto mínimo e acabamos de dar 14, isso é algo de segurança que pode tapar qualquer erro. E é 5 reviveres por cada jogador. Portanto, cada jogador tem 50% que pode gastar extra de lutas se for necessário. Portanto, há uma margem de erro bastante boa para, mesmo com erros, mesmo com campeões mais fracos, e se conseguir fazer tudo na mesma. Eu acho que isto é bastante bom. Era mesmo um dos meus maiores medos deste modo de jogo. Mas saber que são reviveres gratuitos, que se pode usar as mesmas partes de recursos de reviveres e poções que temos na missão da Aliança também aqui, deixou-me muito mais descansada. E também espero que vos tenha deixado mais descansados e também mais informados por causa de toda a informação que foi dita pelo Kabam nesta live e nas notas de lançamento. Achei importante juntar aqui os dois vídeos, já que era sempre um vídeo extra das notas de lançamento que ficava deixado lá, porque não tem informações gigantes para ser importante ver, mas ao mesmo tempo tem coisas que ficariam perdidas por lá que seria importante. Portanto, juntar os dois vídeos num só pareceu a melhor forma de os deixar informados, já que estiveram aqui neste vídeo. É bastante longo, por mais que em si não haja vários assuntos, mas são assuntos que é preciso falar bastante. E daria para falar aqui muito mais do mercenário da Tigresa Branca, mas nos próximos dias ou horas devem sair os deep dives. Por isso não quero esticar aqui muito mais este vídeo, há mais coisas para fazer, há uma tier list que estivemos aqui a rever em live que falta transformar em vídeo, porque sim, estou de volta às tier lists. E se quiserem, por exemplo, vou deixar aqui mesmo essa gravação da live de mostrar a minha nova tier list para vocês. E daqui a uns tempos, possivelmente um dia ou dois no máximo, haverá então o vídeo do secundário e o vídeo da tier list de janeiro. Por isso, fico por aqui, espero um gostado e até à próxima. Fui!